Atenção, próxima luta de boxe. Davi Luciano contra Davi Felipe de Oliveira. Depois já prepara. Eduardo Augusto contra Fabrício Nascimento. Depois, Anderson de Paula contra Bruno Wallace. Galera que for falando o nome, já pode vir aqui com os treinadores para de luta, galera. Pra gente colocar na luva. Gabi, 30 segundos, Gabi. Joga! Joga, Gabi! Joga, Gabi! Vai, vai! Vai, Gabi! Eita ela! Eita ela que tá fácil aí! Tá fácil aí, ó! Vai, Gabi! Vai, Gabi! Vai, Gabi! Vai, Gabi! Vai, Gabi! Vai, Gabi! Joga, Gabi! Próxima luta de boxe, já estão preparados. Davi Luciano contra Davi Felipe de Oliveira. Depois, já preparados.